Vamos falar do nosso presidente, então, agora, que o pessoal fala. Vamos Ah. botar aqui, ó. Ele tá doente, né? Operou, Ele né? tirou essas fotos. Ah, não, esse é o outro. Esse é o antigo. Olha lá. Não, mas então, cara, ó, vocês viram essa foto do Lula? Não teve, né? Que bom, né? Porque puta Isso é que. reação do Ó. Bolsonaro quando chamam ele para depor. É a primeira Não, reação cara, não, dele. mas é assim, cara, meu, não dá para o cara botar essas fotos, cara. Você pode estar tá morrendo, cara. Você podia, é uma coisa, até hoje eu acho a coisa mais assim sórdida e olha lá, ele sempre e assim, a operação do Lula foi uma operação que não é tão simples como muita gente estava falando. É uma operação que tem uma porcentagem de mais de 90 e pouco por cento de sucesso, mas cara, foi para casa, recebeu alta mais rápido que ele era para estar no hospital ainda, já tá em casa se recuperando. E, pô, 78 anos, né? Então, isso eu achei que eu tava até, ele fez aquela gafe, né? Mais uma burrada e Lula, segunda burrada capacitista dele, falando que não ia aparecer de andador. Eu não sei se foi também uma coisa tão grave como a outra, mas essa também podia ter ficado quieto. Mas eu acho que isso é, eu acho que é importante você manter essa. Pô, você tá doente, cara. Você vai lá, se trata. Outro dia os caras estavam botando foto do Bolsonaro agora, de novo, entendeu? É uma coisa doentia, cara. O cara tá no hospital, vocês ficam usando o cara como uma coisa para as pessoas terem pena do cara, assim, uma coisa nojenta, assim. Então, a gente deseja que pronto o restabelecimento ao Lula, só que, meu, vai essa recuperação diz que não é fácil, não. Muita Eu fisioterapia, imagino, né? Quadril. quadril, cara, é meio uma. Os caras colocam meio uma prótese lá dentro, assim, né? Tipo uma. Acho que não é bem uma. Os caras chamaram de prótese, mas uma coisa externa ao corpo lá dentro, né? Pra voltar. Eu gostei do sensacionalista, né? O Lula teve problema no quadril de tanto rebolar para o centro. Vou até vir. Errado não tá. Então. O Lula vai passar 3 semanas se recuperando. Aí estavam já especulando também, principalmente a extrema-direita, sobre essa. Porque também ele vai para Alvorada e estava se especulando muito essa questão da Janja, que a Janja. Eles têm uma coisa tão misógina que eles odeiam a Janja, né? Como se a Janja mandasse no Lula, a Janja quer ser presidente do Brasil. Aí começa o pânico, né? O pânico de ter uma mulher de novo como presidente vai ser a É, a Janja. Janja é cerceada de todas as formas, né? Seja pela forma como ela se veste, seja pela religião, seja pela influência que ela tem em diversas pautas, ela é atacada de todos os lados. Mas, cara, é oração positiva. Eu sou ateu e estou pedindo orações ao Lula, porque se ele vier a óbito, o presidente é o Alckmin. E aí, pior do que o Alckmin como presidente. É que o Alckmin sendo presidente, o segundo, o próximo na sucessão é o Lira. É o Então, Lira, já pensou? vamos rezar pelo Lula. Rezar pelo Lula, pelo amor de Deus, cara. O Lula tem que ficar bem, com saúde. Não vai poder viajar, né? Que é o que ele estava fazendo aí é bastante, estava sendo muito. Os resultados eram muito positivos. Mas é uma recuperação complicada, né, cara? Porque o cara vai ficar no Alvorada, nem talvez daqui umas 2 semanas volte pro Planalto, pelo menos por algum período, assim. Então vai, isso também vai mudar muito a lógica ali, né, do poder, porque o Alvorada é a casa do cara, né? Então, não sei como é que vai ser isso nesse momento aí, que o Centrão que é a Caixa Econômica Federal, eles não sossegam, né? Quando tiver Caixa Econômica Federal, eles querem um banco para se chamar de seu, né? Ah, se deixar o Centrão quer até a Alvorada, né? Então Não, o é. Centrão quer. Eles já tiveram Alvorada, né? O palhaço que estava lá Esse que é o problema, eles não desacostumaram com o poder, né? era.